E agora, aquela atração que veio lá da cidade de Jaú, Eleonora. Vamos chamar ele para brilhar aqui no palco, agitar o nosso palco, Ricardo. Quem é ele? Vinão! Simbora! Bom dia, gente! O show é seu! Radas em sol, bravas em dó, uma brasileira, uma fronteira. Através, uma like meia, uma brasa incendeia. Vinão! Ou ele, vendo ele cantando, dá vontade de voltar aqueles barzinhos, meu Deus. Poxa, dos seus vida, bailes, fala. Né? Torcendo, né, pra... Que saudade, não, gente? Logo. Que saudade. Logo volto, se Deus quiser. Fala o que você quiser. Agradecer ao espaço, é muito bacana, muito legal a forma que vocês me acolheram aqui, não só eu, mas todo o pessoal ali no fundo, a gente conversando, esse intercâmbio, eu tava sentindo uma saudade grande disso. Ricardo ali, toda a produção, muito obrigado, cara. Parabéns, sucesso pra vocês, sucesso pra todos nós aqui. A gente que agradece. Sucesso pra você também, Vinão. Bom retorno, Jaú. Abraço, Jaú.